complicado. Teve até uma discussão mais ríspida ali entre o Geovânio e o Tete. Como que vocês avaliam essa situação? É vantagem que todo mundo disputando posição, todo mundo sabendo o objetivo que quer dentro da competição e cada um se cobra da melhor forma, se entrega no treinamento para poder chegar no jogo e corresponder. Foi uma jogada mais quente, como você falou, mas é coisa de treino. São dois jogadores experientes, já estão de cabeça fria, já conversaram, então isso faz parte do treinamento do futebol. Com relação à movimentação que o Santa Cruz tem implementado, o Zé Teodoro tem trabalhado muito a questão do rodízio lá no ataque, com a chegada do meia de trás. E agora esse meia também pode mudar, a chegada do Tete ou do Natan. O que é que muda, do Renatinho, porque o Natan se machucou. O que é que muda com um ou com o outro, taticamente, não precisa dizer preferência, basta dizer a mudança de postura e tática. Bem, o Tete é um jogador mais centralizado, né? Ele faz a bola passar por ele, né? O Renatinho mais movimentação, mais jogada individual, velocidade, né? Então, para abrir espaço também, é um jogador que movimenta bastante. E dentro das opções que o Zé tem, ele vai ver pela situação do jogo, né? Então, por isso que a gente treinou nessa formação e felizmente o Natan voltou a sentir, né? A gente vai conversar com ele para ele levantar a cabeça, que o grupo está com ele, né? É um jogador jovem, está passando um momento difícil, mas é uma família e a gente está aqui para se ajudar um ao outro. Então, esse momento que ele está passando, a gente vai estar junto para que a gente possa dar força, dar apoio para ele, né? Longe da família, que ele possa recuperar rápido, que a gente conta com ele. Grau, na primeira partida você até chegou perto de marcar um gol, teve uma defesa importante do goleiro do Alecrim e hoje no treinamento também teve boas participações, mas também não chegou a marcar. Queria que você se falasse, se já está com uma ansiedade, como é que está a sua expectativa assim, para poder marcar seu primeiro gol na Série D? Tranquilo, trabalhando. Como você falou, estive perto, teve a situação, o goleiro defendeu, mas para mim que estava 3 meses sem jogar uma partida oficial, sem começar um jogo, e nas condições do gramado, acho que suportei bem o jogo, né? E falta ritmo de jogo ainda, a gente tem conversado bastante com o Zé e cada jogo dedicar ainda mais para poder recuperar o ritmo logo, né? E o importante é ter essa sequência e o mais importante é que o grupo está unido, a gente está fazendo nosso dever, está conseguindo estrear bem com uma vitória, agora dentro de casa com o apoio da nossa torcida. Manter porque a gente tem 10 decisões, já foi a primeira, faltam 9. No primeiro jogo vocês trouxeram a vitória de 3-1 e agora vão jogar dentro de casa, vão depois de 2 meses, né, sem jogar aqui uma partida oficial. E o que é que vocês estão esperando para esse jogo, essa partida contra o Guarani? Guarani. Acertou. É um jogo difícil e a gente dentro de casa sabe que a gente vai impor nosso ritmo, mas também sabe que não vai ter adversário fácil. Então não adianta a gente ficar, o nosso torcedor ficar entusiasmado. Lógico que é importante o apoio deles, mas com certeza vai vir uma equipe bastante recuada e para a gente ter a tranquilidade e o apoio da nossa torcida para poder fazer esse jogo da nossa forma. Porque se a gente entrar acelerando e na pressão, a gente pode sofrer algum contra-ataque e isso dificultar ainda mais nosso jogo. Então, com tranquilidade, a gente tem 90 minutos para vencer o jogo e na hora certa fazer o gol para que a gente possa manter essa sequência e conseguir a segunda vitória na frente da nossa torcida. No coletivo foi utilizado aí o Natan, o Tete, foi utilizado também o Wesley, jogadores de criação ali no meio campo, o Renatinho. Entrar com 3 meias, praticamente, né? Que o Wesley também é um jogador de criação. Seria mais fácil para sair o gol? Não. Não, temos jogadores de qualidade e a movimentação faz parte de um todo da equipe. A gente tem jogadas com os alas também, com os laterais, né? E o que se espera eu estou jogando mais dentro da área, né? Fazendo o pivô para o Thiago movimentar e para os meias sair de trás. Então, nesse esquema, a gente tem que ficar dentro da área mesmo, esperando as oportunidades para poder concluir. Então, essa movimentação, tanto de um como o outro, faz parte do meio de entrar surpresa também, né? Nas costas dos zagueiros, para que a gente possa pegar essa jogada e que a gente vem trabalhando forte nessa movimentação para que a gente possa surpreender. E caso saia o gol, tem alguma comemoração em vista? Trabalhar para que saia, né? Trabalhando duro, forte, estou confiante, espero fazer o gol para a nação tricolor, né? Com certeza tem uma comemoração especial que você merece.